Então essa é a disputa que a gente tem que cumprir, Davi. Vamos ver quem vai conseguir tirar mais sortes aqui nessa roleta dos desenhos animados. Eu acho que eu já sei quem vai tirar a maior sorte do mundo. E quem vai tirar? Ah, eu já sei, vai ser eu, né? Não vai ser você e também não vai ser eu. Vai ser a minha faca! O quê? Não faz sentido algum. Olha, mas eu já tive até uma ideia. Aqui dá para perceber que tem sete cores aqui, certo? Nessa roleta. Sim, isso mesmo. E cada uma dessas cores tem um botão aqui também. Isso é por quê? Porque se a gente apertar no botão, a gente vai parar até o desenho animado aqui da cor. Só que antes da gente começar a disputa, eu quero que o pessoal comente o que eles acham que tem em cada um desses botões. Comentem o desenho que vocês acham que vai ficar aqui em cada um desses botões. É isso aí, e eu também já tô com meus óculos para ver qual que eu vou escolher. É, e mais uma coisa, pessoal. Deixem um gostei, se inscrevam no canal e ativem as notificações. Ativa o sininho, clica no sininho. É, se vocês não clicarem no sininho, eu não vou ir nessa roleta nem o Beto. É isso mesmo. Só que, Davi, olha, cara, pra gente participar desse desafio vai ser da seguinte maneira: você vai ficar rodando o arco dessa forma e vai soltar a flecha no 3, beleza? Beleza! Tá, mas olha, eu vou começar porque eu vou começar aqui porque eu sou bom. Ah, tudo bem. Vai, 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 vai! Tá, olha, então é um, é dois e é três! Ah, e parece que você acertou no azul, porque está mais para baixo. Olha, eu acho melhor eu tentar de novo, porque eu acertei no meio. Mas você acha que eu devo ir pro azul? É, realmente tá um pouco mais para baixo. Então acho que o certo é ir pro azul, né? Então vai, é um, é dois, é três e um. Calma, Davi! Primeiro a gente vai no azul e depois vai pra sua vez. Ah, é verdade. Então, olha, aperte aqui no botão e você só vai observar enquanto eu chego aqui, certo? Mas caraca, olha que casa legal! Tem uma casa azul aqui! Calma, então só vou absorver. Como que era mesmo? Esqueci. Organizar? Não observar. Como eu vou Ah. observar? Eu vou gravar um vídeo aqui só olhando você passando. Ah, tudo bem, eu percebi até que você tá com óculos aí na sua cabeça, mas tudo bem, eu quero ver quem está morando aqui. É, o de casa! O de casa! Calma, Davi, deve ser algum personagem muito legal. Eu acho que eu já vou entrar aqui falando que eu sou o Beto. Ah, e aí? Ah! Calma! Davi, você tá vendo isso? O que que o Sonic tá fazendo aqui? Ele nem é desenho! Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou atacar o Sonic com meu celular. Pera, eu não posso. É sua vez. Então eu vou embora. Tchau, tchau. É, mas o que que o Sonic tá fazendo aqui? Ele não é um desenho animado, mas na realidade ele tem um desenho animado sim. Então acho que já está valendo, por isso ele tá aqui. Sai daqui, Sonic, me perdoa, cara. Eu só quero ser seu amigo. Ah, eu só sei que eu tô indo embora. Eu já tô indo pra roleta. Ah, dá licença, Sonic. Ah, você é muito folgado, sabia, Davi? Você vai me deixar aqui, tendo que acabar com o Sonic. Olha, eu sinto muito, mas eu vou ter que fazer isso. Saia daqui, Sonic! Ah, eu tinha uma ideia, sabe o que eu vou fazer? O que você vai fazer? Eu vou ser um sniper aqui, O quê? Não seja sniper coisa nenhuma não, senão você vai acabar me atrapalhando. Agora eu vou acabar de uma vez por todas com o Sonic. Eu não estava querendo atacar ele, mas dessa vez eu vou usar toda a minha força contra ele. Beto, eu vou te ajudar porque você tá quase morrendo. Ah, eu não tava não, tava com toda a vida, mas não usa mais essa arma não, e se ela destruir o mundo? Ela não destrói, sabe por quê? Por quê? Porque isso aqui é uma arma normal. É, na verdade não é uma arma normal, porque ela é normal, porque ela também lança mísseis. É, só que mesmo assim ela é boa contra monstros que podem aparecer, mas cara, isso foi bem triste porque o Sonic chegou me atacando. Porque ele deve estar do mal, mas ele não tava com o olhar do mal.
É, eu não sei, vai ver, ele não gostou porque eu entrei na casa dele sem ele abrir a porta. Mas, Davi, olha, vamos voltar porque é sua vez de rodar aqui a roleta. Vai, Davi! Calma aí, eu tenho um plano. Você agora pode ficar com essa casa do Sonic. É, só que eu fico com isso depois. Vem até aqui porque temos que continuar o desafio. Ah, e mais uma coisa: se acontecer de você jogar a flecha no azul, automaticamente ele vai pra baixo. A flecha vai pra baixo, então você vai parar no amarelo. E se você acertar, sei lá, no amarelo, vai para o vermelho. E se acertar no vermelho, vai para o verde. Mas só se eu tiver já feito isso, tá? Ah, então já sei, eu vou usar um míssil. O que? Mas vai explodir tudo! Não vai não, porque... Ah! Boa! Pelo jeito, foi ali no roxo, então vamos até o botão roxo. Eu vou tentar acertar uma flecha ali. Eu também! Calma! 3, 2, 1 e toma! Ah, eu acho que é impossível acertar uma flecha nesse botão. Vamos ter que usar blocos ou escada. Nossa, eu tô acertando várias e não entra! É, parece que o botão não tá querendo funcionar com flechas. Vamos usar blocos mesmo pra podermos acessar esse botão. É, mas não fique cavando, eu tenho blocos. Ah, você tem alguns? Tá, tudo bem, eu vou usar esses aqui mesmo. Agora eu vou clicar no botão. Não, eu falhei. Ah, toma isso aqui, Beto. Toma essas 32 terras. O quê? Como você conseguiu tantas? É porque eu sou o rei dos noobs. Agora eu vou clicar no botão. Pronto, eu fui para um mundo diferente. Parece que eu fui para Marte. Deixa eu ver. Ah, eu cheguei aqui também. E o que é isso aqui, cara? Isso aqui é um porco feio. Ah, calma. Não, não sei não. Davi, vem aqui, vem aqui, vem aqui. E o que você fez com essa parte aqui? Ah, tem uma placa de pressão para a gente retornar. Mas, Davi... Eu já sei o que é isso. Vem aqui pra eu falar. Sim, isso aqui é um porco feio porque tá no olho desse porco tem uma janela. É por isso que ele tá feio. Não, não, Davi. Você esqueceu. E a roleta dos desenhos animados. Então, se é o desenho de um porco, talvez deve ser Peppa Pig ou algo do tipo. Não, deve ser o desenho do... Não sei. Ah... O desenho do não sei, esse desenho eu nunca ouvi falar dele, mas é melhor a gente bater na porta e esperar alguém abrir aqui. Calma, calma, deixa... Beto, calma aí, dá licença. Não precisa nem abrir a porta, só olhe na janela, olha... O quê? É realmente a Peppa Pig, Davi? Olha, agora já é com você. Eu não sei se ela vai estar no mal, mas se ela estiver, já é com você. Porque você que acabou escolhendo a parte roxa da roleta. Você viu como tá a Peppa Pig? Ela tá olhando pra esse lado e com a linguinha pra fora. É, só que agora é melhor você abrir a porta e chamar ela. Então, 3, 2, 1 e... Vem, Peppa Pig, quer brincar comigo? Ah, eu sabia que ela ia ser do mal! Parece que todos os personagens dos desenhos animados estão do mal! E a Peppa Pig quer acabar com você! É, mas ela não vai conseguir porque eu tenho um lança-míssel! O quê? Será mesmo que você vai conseguir vencer ela? Mas é claro, porque você venceu, olha só! Eu sou um vencedor, eu sou um vencedor! É, pelo jeito você conseguiu mesmo. Só que é melhor você voltar aqui à parte da casa da Peppa Pig que tá faltando. Pronto, pronto, só falta... pelos meus cálculos, faltam... mais alguns... 1, 2, 3, 4! Não, na realidade eu acho que tá faltando 5 ainda. A gente só foi em 2. É, porque eu esqueci de contar o amarelo. É, só que Davi, você não consertou o nariz da Peppa Pig, cara. Agora também já era. Vamos continuar então com o desafio aqui da roleta. Só que é melhor você destruir isso. Eu dei o meu super pulo e eu estou usando a minha super pá, que ela quebra em um segundo. Isso mesmo. Certo, mas agora eu vou voltar a minha vez aqui. Eu espero que eu tenha muita sorte. Eu espero que algum desses tenha sorte. Então, é 1, é 2. E eu vou começar a rodar. E é 1, e é 2, e é 3. Ah, a droga não deu. Aí,
Pelo jeito, ficou no amarelo. Então agora eu vou para o botão amarelo. É, então vai lá, Bidão! Eu espero ter muita sorte e não ter nenhum azar. Ah, boa! Finalmente eu cheguei e... Calma, tem um abacaxi gigante aqui. É, Beto, e como vai ser a sua vez, eu vou deixar aqui, já gravando meu vídeo aqui de boas, e pronto, calma aí, deixa eu começar o vídeo. Fala, galera, aqui é o Rei Davi, eu vou gravar aqui o desafio do Beto. Tá, mas, Davi, eu acho que eu já sei, lembrando que a roleta é de desenhos animados, então esse abacaxi só pode ser a casa do Bob Esponja. Eu não sei de nada, mas eu acho que ele pode estar do mal, como estava a Peppa Pig e o Sonic, então já vou ficar aqui escondido, estou gravando. Ah, não, não! Olha, eu consigo ver ele daqui! É o Bob Esponja mesmo! Bob Esponja! E aí, cara? Ah, ele é do bem, Davi! Uhul! Ele é do bem! Olha só, ele tá dando um olá aqui pra mim! E aí, Bob Esponja? Ah, deixa eu falar com ele! Oi, Bob Esponja! Você é muito legal, né? Bate aqui! É, ele é muito legal mesmo, eu falei, o Bob Esponja, pelo menos, ele é do bem, então eu tirei a sorte grande aqui, e o Bob Esponja, agora, ele está morando perto da gente, né? Sim, agora vou dançar até com ele, Tá, Davi, mas eu acho melhor você não atrapalhar ele, porque daqui a pouco eu acho que ele já vai sair para trabalhar no Siri Cascudo. Ah, eu vou ficar sentado aqui só esperando, eu não sei, só esperando essa comida chegar. Ah, não, não, não. Mas olha, Davi, temos que continuar. Agora é sua vez no desafio da roleta aqui. Pode voltar, pode voltar. Tá, deixa eu ver. Então é um, é dois, é três, é um, é dois, é três. E calma, calma. Eu só quero lembrar que já foi o botão roxo, o botão azul e o botão amarelo. Ainda falta o botão marrom, o botão vermelho e o botão verde e o botão laranja também. Tá, então é um, é dois, é três, é três, é três, é três, e um, dois, três, já! Roda, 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 roda! Ah, olha, eu acho que foi muito longe, então é melhor você tentar de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Aí, pegou no botão marrom, então vamos aqui subir pra ver se você teve sorte ou azar e descobrir também qual é o desenho animado. É isso aí, então já pega o meu celular e deixa gravando pra gravar, não a minha morte, tá? Tá, olha, então já tô gravando aqui, pessoal, com o celular do Davi e ele apareceu aqui. Calma, Davi, olha, é um carro, isso aqui é uma impressão minha. E eu acho que eu já vi esse carro em algum lugar. Na verdade, eu acho que eu conheço muito bem. Eu já sei qual desenho é. Só que eu não vou falar. Eu quero que você descubra entrando aqui. Eu já consigo até ver pela porta, mas eu não posso falar. É, por mim, isso aqui é um carro normal. Isso aqui pode ser o desenho. Eu já sei, o desenho do Super Porco. Não, não é. É melhor você entrar e eu já tô gravando porque eu sei que você vai acabar apanhando, mas vai, Davi, entra logo. Ah, tudo bem, só deixa... Nossa, o que você aconteceu? Foi tentar empurrar o porco para a placa de pressão para ele ir parar lá no nosso mundo e você que foi. É verdade, eu sei lá o que tá acontecendo, eu acho que esse porquinho, ele é mágico. Ah, tá bom, tô entrando. Vai, Davi, eu quero ver se você vai conseguir ter sorte. Ô, louco, eu sabia. O Scooby-Doo está do mal. Você não sabia que era ele? Ah, é claro que eu sabia, né? Por isso que eu falei o nome dele. Eu falei mesmo, esqueci. Ah, eu não sei. Eu só sei que é melhor você não destruir tudo, cara. Eu tenho que filmar você. Deixa eu filmar aqui com o seu celular. Vai, filma aí, filma aí. Então, galera, tá aqui. Ai, socorro. Rápido, ataca ele, Davi. Eu não posso te ajudar, porque foi você que escolheu. Ah, mas você... Não, na verdade, eu estava te ajudando. Ah, não, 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 não. Você só me ajudou no final, então eu acho que você vai perder para o Scooby-Doo. Não, mas eu não perdi, porque eu sou o Rei Davi, o Rei das Terras, o Rei dos Noobs e o Rei dos Pros e o Rei dos Hackers. É, e o rei do rei. É isso aí, e não sei mais o quê. Tá, só que agora, Davi, é hora de retornar, porque vai retornar novamente a minha vez. Vamos ver em qual eu vou tirar agora. Só está restando o vermelho, o verde e o laranja. Ah, mas agora a minha pata tá cavando dentro, não sei por quê, mas... Calma, deixa eu subir aqui, pronto!
Certo, agora, então, eu vou rodar de novo. Então, é um, é dois e é três. Esses já foram. Olha, acabou que pegou no roxo, então, só pra ficar certo, então ia passar do roxo pro marrom, mas o marrom já foi, então ia passar pro azul já foi, ia passar pro amarelo já foi, então, ia passar para o vermelho, e é do vermelho então que eu vou ter que ir. O amarelo já foi? Calma aí, deixa eu ler isso. Sim, ele já foi, era o Bob Esponja, Davi, então agora, vem aqui no botão vermelho. Ah, pronto, eu fui no vermelho e... Nossa, o que é isso? Eu não faço a mínima ideia, o que será que é isso? É apenas uma casa com uma água aqui na frente, um vaso... Calma, eu acho que eu já vi quem mora nessa casa e eu acho que eu já sei que casa é essa! Não, eu já sei, essa aqui é a casa da Peppa Pig, ela tá toda rosa. Pera, deixa eu ver a janela... Ah, eu também já sei, eu já sei! Calma! O quê? O que? O Davi, na verdade, não é você não, Davi. Esse aqui é o verdadeiro Goku. E o que será que ele tá fazendo aqui na casa do Mestre Kami? Porque eu tenho certeza que essa é a casa do Mestre Kami. Aquele é o falso Goku, aquele não é o Goku. Eu sou o Goku! É, e o Goku, o que será que ele tá fazendo aqui? Olha, tudo bem que ele, mesmo sendo um desenho, ele é um anime. O que será que ele tá fazendo aqui no meio dos desenhos animados? Eu não sei, eu acho que ele entrou na outra casa da Peppa Pig. Olha, eu não sei, é melhor eu ir conversar com ele, porque agora tem dois Gokus, tem você e tem ele. Então deixa eu falar... Ah, calma, é impressão minha ou ele tá com instinto superior? Calma aí, Beto! Você tem que me dar o meu celular pra eu gravar isso! Dá o meu celular! Tá bem aqui! Parece que ele tá com o instinto superior incompleto! É impressão minha! Pelo que eu vi, não está... calma, deixa eu olhar nos olhos dele! Olha, os olhos dele, dá só uma olhada! Então por que ele não está usando toda a força dele? Eu não sei! Eu só sei que eu tenho que acabar com ele! Sai daqui, Goku! Eu acho que esse não é o instinto superior, Beto! Eu acho que você está bugando! Eu não sei, eu acho que é o incompleto, só que ele está usando a roupa aqui de treinamento. Sai daqui, eu só quero olhar para os seus olhos. Ai, toma, aí Davi, dá para ver que o olho dele tá meio cinza. Nossa, que instinto superior é esse então? Eu acho que o instinto superior do Minecraft é diferente. Eu só sei que eu tenho que acabar com ele, esse é meu objetivo, toma isso. Vai, Beto, eu tô empurrando ele. Vai, agora eu vou usar minha arma laser e agora eu acho que vai ser mais rápido. Vai, Beto, acaba com ele, vai, eu tô gravando, vai. Vai, eu consegui, boa, mas agora eu sei que a casa do Mestre Kami fica perto da gente também, eu acho que eu vou dar algumas passadas aqui. Eu vou ficar tirando foto, calma aí. Tá bom, Davi, mas olha, vamos voltar aqui pra roleta, porque você tem que escolher mais uma cor. Agora só tem a verde e a laranja, então eu acho melhor você, sei lá, escolher uma. Eu acho que agora você pode escolher a sua própria. Não, melhor eu virar... Você errou de novo, olha, tenta de novo, cara. Eu acho que desse jeito você não tá com... Pera, impressão minha ou você jogou? Não, acho que não. Ali, ó. Deixa, foi no laranja. Será mesmo? Deixa eu ver, eu quero ter certeza que essa flecha é real. Quero ver. Realmente você acertou no laranja. Então vamos entrar nele. Pronto, já fica o celular com você e você fica gravando aí. E parece que a gente está na casa de pedra. Uma rocha? Isso aqui é uma rocha. E Davi, é o Patrick aqui, cara. Beto, isso aqui não é uma rocha, isso aqui é uma lã... todo mundo sabe que isso aqui é uma lã marrom. Mas isso aqui é pra representar a rocha que o Patrick mora, e ele tá aqui, cara. Eu não sei não, hein. Mas toma! Você perdeu guerra, Patrick! Davi, eu espero que você não perca, hein. Toma! Eu tenho que recarregar as armas. Vem. Olha, eu só vou te ajudar um pouco dessa vez, mas ele é muito forte mesmo, caraca. Não me ajuda não, porque eu acabo com ele sozinho. Calma aí, vem Patrick, vem atrás de mim. Davi, use suas armas, cara, assim você nunca vai vencer ele. Também eu tenho que recarregar minhas armas. Tá, olha, eu só vou atacar ele porque ele começou a me atacar. Aí,
A gente conseguiu! Então agora só resta uma cor. Então vai sobrar pra mim, porque não tem mais como ficar rodando, porque já vai cair nessa última cor. É, então já vamos lá, porque eu também já tô subindo. É, agora só resta a cor verde. Então deixa eu apertar, porque você me derrubou, cara! Ah, nem eu sei por quê! Ah, você é um cara muito chato, sabia? Eu sabia! Obrigado! Tá, agora deixa eu voltar e apertar o botão verde! Aí! Ah! O quê? Agora não faz sentido algum mesmo! O que que o Barry tá fazendo aqui? É! Isso aqui é verde! Ai, ai! É, primeiro que isso aqui é verde, eu acho que o Barry é um invasor aqui do Desafio dos Desenhos Animados! É, isso aqui é um jogo, não é um desenho animado! Kick the Barry! É, eu não sei o que ele tá fazendo aqui. Ele deve ser o invasor desse desafio aqui da roleta. Só que agora vamos ter que acabar com ele. Sai daqui, Barry! Uhul! A gente acabou com ele! Sim, finalmente conseguimos! Acabamos com o Barry. Só que eu vou continuar sem entender o que ele estava fazendo aqui. Ah, e eu nem vou saber de nada. Eu só vou ficar testando esse arco e flecha. Toma! É, mas agora eu acho melhor eu voltar e eu vou ficar com a casa do Sonic pra mim! É, eu vou ficar com a casa do Mestre Kami!